Boas pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Estamos aqui no Red Dead Online. Ontem houve DLC, manos, o jogo está brutal. Mas há uma pergunta que eu faço e todos nós portugueses estamos a fazer aqui, a comunidade Tuga aqui do Red Dead Online. E o póquer? Não sei. Pois é, manos, infelizmente pá, não tenho boas notícias para nós portugueses. Um amigo meu, manos, o Lampontino, manos, que mandou um e-mail à Rockstar, manos, obrigadão aí, manos, por ele ter tentado achar aí uma resposta para isto do póquer. Nós não conseguimos jogar póquer, nós portugueses. E o Lampontino mandou um e-mail ao suporte da Rockstar, onde eles responderam isso que vocês estão a ver aí na tela. Pois é, manos, resumidamente, acho que no nosso país, pelo menos pelo que diz aí na resposta, nós não podemos jogar póquer ou o póquer não está autorizado. É muito estranho. Porquê? Pá, eu tenho uma conta na PokerStars. Eu tenho um jogo de póquer instalado na PlayStation e jogo. Pá, obviamente que é um jogo de dinheiro fictício, que é o que acontece aqui no Red Dead. Mas infelizmente nós portugueses não estamos a conseguir jogar. E agora, há alguns portugueses que têm contas noutros países. Pá, eu estou-me a lembrar aqui de um colega meu que jogou comigo ontem na live, que é o João, ele conseguia jogar póquer, porque ele está num outro país, ele está em França, se não estou enganado, ou na Bélgica, pá, não tenho a certeza, ele consegue jogar póquer, e eu e o Tomás não estamos a conseguir jogar, porque, pá, estamos em Portugal. Se fodeu! Pá, é estranho, manos, pá, eu não vou alongar muito neste vídeo, eu não trouxe mais vídeo nenhum sobre esta DLC, pá, ainda estou a jogar, estou a conhecer. Pá, vou trazer aí alguns vídeos para ver se vocês curtem assistir, ok, manos? Mas esta notícia é um bocado triste. Pá, vamos ver se isto vai continuar assim, nós tugas não conseguirmos jogar, ok? Pá, deixem-me aí a vossa opinião, manos. Isto deixou-me um bocado desanimado. Obviamente que o póquer no Red Dead não é tudo. Pá, mas era uma coisa engraçada que eu queria experimentar e onde podíamos variar um bocado o nosso jogo. Mas pronto, manos, deixem-me aí a vossa opinião. Deixem um likezão só para o vídeo, não é? A notícia não é boa, mas... pá, podem deixar aí o likezão aí no vídeo para dar o apoio. Pá, subscreve o canal caso não seja inscrito. E até um próximo vídeo. Fiquem bem. Fui.